Olá, amigos do canal Estudando Línguas e Temas Diversos. Hoje a gente vai estudar aqui um pouquinho aqui como é que a gente formata os estilos, tá? Do Atlantis Word Processor, tá? Vamos começar aqui abrindo um documento aqui e já vamos iniciar a nossa aula aqui, tá? Então, quando a gente abre aqui, né, a gente vai aqui em File. Vamos fazer de novo. File, Open, abrir. E aí a gente entra aqui em Atlantis Documentos, né? Documentos do Atlantis, tá? Que é o que a gente tem aqui, ó, no explorador de arquivos, né, do Windows, né? Quando a gente instala o Atlantis, ele abre essa pastinha aqui, Atlantis, né? E uma subpasta Documentos, que são os documentos. E aqui está esse arquivo aqui que nós vamos trabalhar, um RTF que eu estou trabalhando, tá? Eu vou mostrar para vocês como é que a gente configura os estilos, né? Isso aí é importante. Vou abrir o arquivo, tá? E esses estilos aqui, ó. Vamos lá, tá? Aqui. Ocorre o seguinte, tá? Então são esses estilos aqui que eu vou ensinar como é que a gente vai formatar, tá? Aqui, um, dois, três, né? Normal, tá? Que a gente só, por exemplo, se a gente quer aplicar o 2 aqui, né? A gente vai aqui, né? E se eu quero aplicar o 3 aqui, né? Ó, botei 3, tá? Eu vou botar estilo 2 aqui, certo? Estilo 2 aqui, para os títulos nesse documento, 1, 2, 3, ó, é título 2. Título 2, e estou pintando aqui, tá? Dessa cor aqui, tá? Aí aparece aqui, eu estou salvando. Bom, então como é que a gente configura isso aqui, tá? A gente pega um documento, né? Preferencialmente abre aqui eu vou. Como é que eu vou fazer aqui? Ó? A gente abre aqui preferencialmente abre aqui em Templates, tá? E abre aqui o normal, tá? Abre esse normal, tá? Eu vou abrir aqui. Vamos ver, abriu com o Atlantis aqui, tá? Então a gente abre o template. Template, né? O modelo. A gente vai aqui, format, estilo, tá? Aí vai aparecer aqui, ó. Se eu quero estilo normal, né? Subtítulos 1, 2, 3 e o estilo 4, tá? Se eu quero deletar, eu aperto aqui em delete, tá? Se eu quero modificar, né? Eu modifico aqui, tá? Por exemplo, eu boto aqui a fonte. Tá, Calibri 14 Bold, né? E vai dando OK aqui, certo? Aqui, se eu quero um novo estilo, aqui eu posso botar o nome do estilo e configurar a fonte, tá? Vou cancelar aqui, cara, tá? Então aí a gente vai ter aqui esses estilos aqui. Por que que esses estilos é importante configurar esses estilos aí quando a gente está fazendo um documento, né? Bom, daí a gente pega aqui e salva aqui o modelo normal RTF, né? E depois, quando a gente quiser fazer um documento, né? Fazer um EPUB, a gente abre esse normal aqui, tá? Pode arquivo salvar como. Né? Aí bota o nome do arquivo que, né, que a gente quer que seja, né? E já está configurado então esses estilos aqui, né? A gente abre o arquivo lá, né, de preferência num arquivo TXT e cola aqui, né? E aí configura os títulos, tá? Configura os títulos, tá?
que vai aparecer aqui, tá? Eu vou fechar esse aqui e vou abrir o documento aqui que eu tava trabalhando aqui. Atlantis Documentos, esse aqui, tá? Bom, aqui vocabulários, né? Eu clico em cima aqui aparece vocabulários, que é o título do trabalho, né? Vocabulários nacionais, aqui, vocabulário gaúcho, vocabulários especializados, tá? E aí eu já vou para, veja aqui, ó, eu assinalo essa área e aplico estilo normal, tá? Esse aqui é estilo normal. Bom, já está tudo normal aqui, tá? Para começar, eu posso aqui, ó, eu posso editar, selecionar tudo e posso aplicar o estilo normal para tudo, tá? E aí depois eu vou alterando aqui, né? Esses cabeçalhos aqui, eu vou aplicando, né? Se é título 1, título 2 ou título 3, tá? Isso aqui é importante porque daí depois vai abrir aqui nesse painel de controle aqui, né? Vai aparecer aqui, ó, tá? E agora quando eu gerar o EPUB, vocês vão ver, né? Que ele vai ficar numa navegação mais fácil, né? De detectar o EPUB, né? Quais os capítulos e subcapítulos que a gente pode ir direto, né? Não é como se a gente abrisse lá num leitor online, lá no celular, a gente abrisse um leitor de livros, um TXT, né? Onde a gente não pode ir direto aqui. Por exemplo, eu posso ir direto para vocabulário rio-grandense, para esse tópico, e ler o tópico de imediato, tá? Então, já está aplicado aqui, ó, título 3, aqui é título 2, né? Aqui é estilo normal, né? Sempre olhando aqui em cima, tá, pessoal? A fonte e o estilo aqui, tá? E agora eu salvo, então, salvo esse RTF, esse documento aqui, né? Certo? Eu também posso abrir ele com o Word, mas daí eu tenho que fechar aqui, ó. Eu vou fechar ele aqui. Fecho ele aqui. Eu posso abrir esse documento no Word para fazer a correção ortográfica, tá? E o Atlantis não consegui identificar perfeitamente ainda a questão do corretor ortográfico, né? Eu vou aqui em revisão, ortografia e gramática, né? Espera um pouquinho, cancelo aqui, ó. Já aparece aqui sublinhado todos os erros desse texto aqui, né? E a gente vai fazendo a correção, tá? Eu estou fazendo a correção aqui, tá? Desse texto aqui, ó. Tá? Depois que tiver conferido, eu posso abrir ele no Word, né? No Atlantis, né? Para gerar o EPUB, né? Abrir com Atlantis, tá? Vai estar conferido aqui. Bom, pessoal, então eu vou fazer o seguinte, tá? Eu já apliquei os títulos aqui, já mostrei, né? Que é aqui format estilo, né? Se a gente quer mudar esse estilo, né? Quer botar aqui um itálico, né? Tá? A gente pode mudar lá na formatação do estilo aqui, conforme eu mostrei, tá? Agora nós vamos pegar e gerar um arquivo EPUB, tá? Para vocês verem como é que vai ficar essa árvore aqui, né? De navegação, tá? Lá no arquivo, no EPUB que eu vou gerar, tá? Então vou aqui, ó, File, Save Especial, né? Salvar no modo especial, salvar como um e-book. Vou salvar aqui, vou substituir aqui, né? Pode colocar a página, pode mudar o título, tá?
aqui, quando ele gera aqui o título, vou dar um espacinho aqui, agora vai dar certo, tá? Gerando aqui o nosso EPUB, depois vou mandar por um e-mail para o meu celular, tá? Depois já posso fechar aqui, tá? Então, tá aqui o arquivo, ó, às 14h56, aqui eu tenho 14h58, né? Então é esse arquivo aqui que foi gerado aqui, é o EPUB aqui, ó, 14h57. 14h58, 14h57. Eu vou abrir ele aqui no computador, mas depois também vou fazer no celular, tá? Para vocês verificarem como é que ele aparece no celular. Vamos aguardar um pouquinho aqui para abrir esse arquivo, para a gente ver como é que ficou aquela parte de navegação, né, do EPUB. Tá abrindo aqui. Ó. Aqui, ó, índice vocabulário brasileiros, ó. Tá? Olha aí. Se eu quero ir direto para esse item aqui, ó. Já vou direto, ó. Tá? Se eu quero ler esse item direto, né? Então é isso, pessoal. Eu vou mandar esse arquivo agora para o meu e-mail, tá? E vou baixar no meu celular aí e vou mostrar então como é que vai ser a leitura dele aí no celular, tá? Estou abrindo aqui meu Gmail. É assim que eu faço, pessoal. Para não plugar muitos fios aí no computador aí, né? Eu teria que estar conectado, né, com USB, etc, né? Manda por e-mail aqui, tá? Para mim mesmo aqui. E anexo o arquivo. Ó, 14h57, tá? São arquivos pequenos, né? Olha aí, ó. Vocabulários brasileiros Dante Laetano. Vou enviar. Já está aqui no meu e-mail. Agora eu posso acessar o meu e-mail, tá? Eu posso acessar o meu e-mail aí pelo celular, tá? Vou abrir e mostrar aí. E depois vou mandar esse arquivo aqui para nós fazer um vídeo aí mostrando toda a sequência, como é que foi, tá? Então, eu estou aqui no meu celular. Agora eu vou pegar e vou abrir esse arquivo aí, né? Que eu enviei aqui para o meu e-mail. Tá? Entro no meu e-mail e baixo aí o EPUB, né? Baixei aqui, vou para o meus arquivos aqui, né? Armazenamento interno. E na pasta Download. Tá aqui, ó. Vocabulário brasileiro Laetano EPUB, tá? Abro aqui. Olha aí como é que tá esse EPUB aí. Vamos fazer o seguinte, mostrar para vocês aqui, né? Eu aperto nesses três pontinhos aqui, né? Ó, os capítulos. Tem aqui um, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Posso mudar a ordem aqui, ó. Do seis para o um e do um para seis aparecendo aqui, né? Vocabulários brasileiros, ó. Eu toco aqui, já caio aqui direto, tá? Se eu quero ler aqui, esse item aqui, ó, 1923, Carlos Schauer, novo vocabulário nacional, terceira série, né? Quero ler esse capítulo aqui do EPUB direto, tá? Já vou direto ali, tá? Então, por isso que é importante a gente configurar os estilos, ó. No Atlantis, né?
Permite gerar um EPUB, né, bastante organizado, né? A gente pega aí EPUBs aí, livros aí que realmente, né, tem uma. Mas é difícil navegar no, nos arquivos, tá? É difícil navegar na leitura, né? A gente não tem uma noção geral, né, do livro, né? Porque aqui os capítulos, né? A gente sabe quantos capítulos tem, né? Direto, né? E quais são os subtítulos mais importantes aí dos capítulos, né? Aqui as imagens, tá? Eu aperto aqui, ó, e dou um toque aqui, aparece aqui, ó. Tem quatro imagens aqui nesse pub, tá? Certo? Então, vou passar então agora esse arquivo aí pro nosso aí pro nosso para essa para esse vídeo aí e configurar tudo aí para vocês terem uma noção geral aí de como é que ficam os estilos aí, tanto no computador como no celular, né? Formatando, como é que a gente vai formatar esses estilos, né? No Atlantis Processor, tá?